Estão me ouvindo? Sim. Sim. Alô, estão me ouvindo? Ok, gente, desculpa, a gente teve problemas técnicos. Esse é o espaço da ProBS Online, nossa primeira biosemana online. A gente adotou esse formato por conta dessa pandemia que nós estamos tendo problema. Então, a gente preferiu colocar dessa forma para que a gente não perdesse a nossa querida e amada BS. Eu sou a Samara, eu faço parte dessa comissão organizadora dessa edição adaptada. E hoje a gente começa com esse espaço que estamos em parceria com o ILPS, que é o Instituto Luiza Pinho Sartori. E nessa mesma live a gente tem um QR Code aqui que é destinado às doações que o Instituto está fazendo. Então, eu espero que vocês curtam esse espaço, aproveitem e façam perguntas. Podem fazer perguntas durante a live mesmo, que vai dar tudo certo. A gente vai estar anotando para poder responder depois. Tá bom? Muito obrigada. Vou passar a palavra para o Johnny agora. Não está saindo som. O Johnny está tendo problemas no microfone. Johnny, tenta agora. Eu acho que vai. Está me ouvindo? Estamos ouvindo, pode falar. Desculpa, pessoal, tive pequenos problemas técnicos. Então, boa tarde. Eu me chamo Johnny Manuel. Eu também faço parte dessa maravilhosa comissão organizadora da Biosemana PRJ. Quero dar boas-vindas a todos à nossa primeira semana online. E gostaria de lembrar que durante a palestra vocês podem fazer comentários, vocês podem fazer comentários no chat do YouTube com seus questionamentos, suas dúvidas, pois no final teremos um espaço ao vivo com os nossos convidados para poderem responder esses questionamentos. Então, para dar prosseguimento ao nosso evento, nós contamos com a participação do Marcelo, que é o diretor científico do Instituto Luiza Pinho Sartori, e nosso palestrante convidado, o Dr. Fernando Fernandes. Agora eu passo a palavra para o Marcelo. Obrigado. Boa tarde a todos. Então, eu vou apresentar o Instituto, ainda que alguns tenham estado presentes na terça-feira. O Instituto Luiza Pinho Sartori é uma instituição criada há 10 anos com o objetivo de incentivar e apoiar jovens conservacionistas para que continuem, exercendo ações de conservação efetivas e se tornem líderes no futuro. A gente tem quatro projetos que vocês podem acompanhar mais especificamente no site, se quiserem saber mais detalhes e os últimos contemplados com os prêmios. E um desses projetos é patrocinar a vinda de um palestrante de renome na conservação para
para a palestra inaugural da Biosemana. Então, esse ano, infelizmente, a gente não vai ser possível a palestra presencial. Então, nós criamos essa alternativa de palestras virtuais e com a ideia de discutir conservação ao longo dessas próximas semanas. E vai terminar, tudo termina no evento da Biosemana, que vai ser organizado pela essa comissão que está representada aqui pelo Johnny e pela Samara. Então, agora a gente vai assistir o vídeo que está gravado e, posteriormente a isso, o Fernando e eu vamos estar por aqui para responder as possíveis perguntas que vocês tiverem. Muito obrigado a todos e um bom vídeo. Agora iniciaremos a palestra, que aborda um estudo de caso de conservação de uma espécie de falcão, conhecida como falcão de Maurício, que há algumas décadas foi considerado a ave mais rara do mundo e se encontrava praticamente em extinção. E vamos falar também da tentativa de um biólogo apaixonado por falcões, por aves de rapina, na sua tentativa de reverter esse quadro. Olá, hoje, a convite do Instituto Luiza Pinho Sartori, eu tenho o prazer de apresentar a mini palestra Estudo de um Caso Perdido, o Falcão de Maurício e a Biologia da Conservação. O Falcão de Maurício era uma espécie endêmica da ilha de Maurício, ali no Oceano Índico, a leste de Madagascar, né? E era uma espécie que rapidamente começou a declinar, especialmente a partir do início do século XX. Uma das causas desse declínio dessa espécie foi o desmatamento da maior parte de Maurício para a agricultura, para culturas de cana-de-açúcar, principalmente, e outras. E é um bicho florestal, perdeu muito habitat. E, além disso, houve também envenenamento por pesticidas, especialmente DDT, que foi usado em grande quantidade em Maurício até o início da década de 70. Em aves de rapina, esses pesticidas têm o efeito de produzir ovos com casca mole, que se tornam inviáveis. E o falcão de Maurício ainda era caçado pelos locais em represália à suposta predação sobre galinhas. E havia ainda outros problemas, havia uma série de problemas. Outro problema foi também a predação dos seus ovos por predadores exóticos introduzidos. Então, em Maurício, houve várias espécies exóticas introduzidas, como o mangusto e o macaco do sudeste da Ásia, Macaca fasciculares. O falcão de Maurício nidificava em penhascos, mas isso não era proteção suficiente contra esses animais, que tanto o mangusto como o macaco são aves escaladores. E eles destruíam os ovos do falcão de Maurício e predavam, então, seu ninho e causavam também sérios prejuízos. E, bom, a população do falcão era estimada em volta de 700 indivíduos no século XX. Mas, ao longo das décadas seguintes, com os pesticidas e tudo mais, o declínio foi se acentuando, né? E se tornou desesperador. Por volta de 1960, restavam apenas 50 indivíduos dessa espécie na face da Terra. Lembra, é uma espécie endêmica, então só havia nessa ilha. Mesmo com o banimento dos pesticidas a partir do início da década de 70, a população continuava descendo com todos os problemas, e essa situação, que já era grave nos anos 60, iria se tornar muito pior. Em 1973, um censo do ICBP, International Council for Bird Preservation, encontrou apenas 7 indivíduos do falcão de Maurício na natureza. Nessa época, o falcão de Maurício tornou-se objeto de uma romaria de birdwatchers, observadores de aves, que eram atraídos para Maurício por pacotes turísticos, cuja mensagem era mais ou menos assim: Falcão de Maurício, venha ver a ave mais rara do planeta Terra antes que se extinga. Isso, então, levou essa imensa atenção por birdwatchers, esse fluxo que vocês podem ver no fundo do slide, isso pode ter atrapalhado ainda mais a reprodução do bicho. Bom, nessa altura, o ICBP, então, estava tentando fazer um projeto de conservação, e eles tentaram fazer reprodução cativeiro, mas não deu certo. Os bichos não reproduziam em cativeiro nem que a vaca tossisse.
1974, então, restavam apenas 6 indivíduos do Falcão de Maurício na face da Terra. Um casal sem reproduzir em cativeiro e 4 indivíduos na natureza. Um casal reprodutivo, cujas proles nunca vingavam, e 2 solteiros. Nessa época, como a situação da espécie estava bastante tranquila, o furacão Gervais arrasou o arquipélago de Maurício. Um dos maiores furacões que já existiu, arrasou o arquipélago de Maurício. Aqui vocês têm uma imagem de satélite de Madagascar e vocês veem aí quase em cima do olho do furacão, ou embaixo do olho do furacão, vocês têm a Ilha de Reunião e à direita ou a leste do olho do furacão, vocês têm a Ilha de Maurício, o único lugar do Falcão. Bom, o Falcão sobreviveu a Gervais, mas a situação, deu sorte, sobreviveu a Gervais, mas a situação continuava desesperadora. Nessa época, Norman Myers, um dos grandes nomes da biologia da conservação, escreveu um parecer a respeito do Falcão de Maurício. Vocês podem não ter ouvido de Norman Myers, mas certamente vocês ouviram falar das ideias dele. Norman Myers foi o primeiro autor de um artigo muito famoso em biologia da conservação, que é o de Biodiversity Hotspots, Hotspots da Biodiversidade. É um grande nome da biologia da conservação. E ele escreveu numa revista científica dizendo que era um absurdo que o ICBP estivesse ainda tentando salvar o Falcão de Maurício, que era uma espécie que tão obviamente não tinha nenhuma chance de ser salva, e havia tantas outras espécies da natureza que tinham ainda chance de ser salvas, a chance real de ser salvas, e por que o ICBP estava enterrando tanto dos valiosos e escassos recursos da conservação naquela espécie que, obviamente, não tinha chance nenhuma. Então, o ICBP acatou o parecer de Norman Myers e, em 1979, um funcionário do ICBP foi, então, enviado para encerrar o projeto, fazer os relatórios finais, fechar as contas e encerrar o projeto de conservação do Falcão. Vocês querem que eu continue com essa história? Vocês têm certeza que vocês querem que eu continue com essa história? Essa é uma história muito triste. Vocês não querem desistir? Não? Tá bom. O cara que foi enviado para encerrar o projeto de conservação de Falcão de Maurício era um cara do país de Gales chamado Cal Jones. E o Cal Jones era um cara que desde a sua infância era apaixonado por aves e quando adolescente ele enchia o saco dos pais dele tentando reproduzir aves de rapina na casa deles. E imagina agora o tamanho da ironia que a vida faz com Cal Jones. Ele sempre quis conhecer aquela ave, o Falcão de Maurício, que era a ave mais rara do planeta Terra. E agora ele é mandado para lá para fechar o projeto e desistir do bicho. E ele, então, decidiu tentar. E a primeira coisa que ele fez foi tentar ganhar tempo do ICBP para tentar fazer ações de conservação para o bicho. Então, ele começou a dizer que não conseguia escrever o relatório, não conseguia fechar as contas, tinha problemas trabalhistas com os empregados, não conseguia vender a sede, eu duvido que tenha colocado qualquer anúncio. E, com isso, ganhava tempo e ia tentando fazer alguma coisa então, pelo bicho. A primeira coisa que ele fez foi levar suplementação alimentar, carne moída no ninho, para aumentar o sucesso reprodutivo do falcão. Então, a ideia era que o único casal remanescente, vocês lembram, iria talvez conseguir ter suas proles com mais sucesso. Mas quando, então, nasceu a primeira prole de 3 ovos, o Jones pegou esses 3 ovos e removeu do ninho e levou para o laboratório. A finalidade disso era dupla. Primeiro, proteger os ovos da predação. Vocês imaginem se um mangusto chega naquele ninho e preda aqueles ovos. Game over. Acabou a espécie. Não tem mais nenhuma chance. Então, ele precisava, a qualquer custo, preservar esses ovos. A segunda coisa era induzir uma nova postura.
Ele sabia, como ornitólogo, que em aves, muitas vezes, quando elas perdem uma postura, as aves têm novos ovos para substituir aquela postura, porque as fêmeas armazenam esperma do macho na cloaca e fazem, então, uma nova postura quando elas perdem um conjunto de ovos. Então, aí ele levou esses três ovos que ele tinha coletado para o laboratório, em 1971, e então nasceram três falcos punctatus em cativeiro desses ovos e eram três machos. O bicho não dá sorte mesmo, né? Mas ele não ia desistir. E ele pensou como ele poderia fazer para aumentar a reprodução ainda mais. O John tinha observado que os ovos de uma prole do falcão de Maurício, de uma ninhada, não eram colocados no mesmo dia. Eram colocados um por dia, em dias consecutivos. Então, ele utilizou o princípio do ovo da galinha. Uma galinha poedeira põe um ovo por dia durante praticamente todos os dias do ano. Utilizando, então, justamente galinhas, elas foram modificadas por seleção artificial para aumentar essa imensa capacidade de postura. Ninguém acha que isso é natural, porque se um sucesso reprodutivo desses fosse comum de uma ave na natureza, todo mundo estaria coberto, todo o planeta estaria coberto por espessas camadas de galinha. Isso são centenas ou milhares de anos de seleção artificial para gerar isso. O Jones não tinha centenas ou milhares de anos, mas ele utilizou o mesmo princípio de substituição das posturas e, tirando cada ovo à medida que aparecia, ele deixava o ninho sempre vazio e conseguiu induzir, então, a fêmea a colocar até 8 ovos. Está muito longe de uma galinha poedeira, mas, de qualquer forma, a capacidade reprodutiva da ave já foi bastante melhorada e isso era o que interessava a ele. E aí ele deparou com outro problema. Ele levou esses ovos para o laboratório, mas como incubar esses ovos todos? Ele não tinha fêmeas suficientes para isso. Então, o Jones importou fêmeas de falcão europeu, falco tinúnculos, e botou esses falcões europeus como mães de aluguel incubando ovos de falcão de Maurício no laboratório. E então começaram a nascer os filhotes e outro problema. Os filhotes não reproduziam uns com os outros em cativeiro, vocês lembram disso. Mas o Jones, ele era aquele garoto que justamente tentava reproduzir aves de rapina em casa, né? E ele, então, nessa hora, essa experiência foi útil para ele. Ele nunca conseguiu fazer que os bichos reproduzissem espontaneamente em cativeiro, mas ele desenvolveu pela primeira vez um método para fecundação artificial, para inseminação artificial de falco punctatus em cativeiro. Conseguiu, então, gerar dessa forma a reprodução em cativeiro. Aí, bom, ele pensou, com maior número de bichos, eu posso em algum momento começar a levar os bichos de volta para a natureza, mas ele pensou, provavelmente o sucesso de incubação dessas fêmeas vai ser muito baixo, porque o John sabia que o sucesso de incubação de aves costuma aumentar com a experiência. Aves têm mais sucesso em incubar a ninhada depois da primeira do que a primeira. Né? O sucesso aumenta com a prática. Mas o que ele poderia esperar com aves nascidas em cativeiro sem ter nenhuma experiência de natureza incubando sua primeira ninhada? Provavelmente iria ser um fracasso. Então, ele resolveu aumentar a eficiência da incubação dessas fêmeas e colocou, então, as fêmeas de falcão de Maurício treinando incubar ovos em cativeiro com ovos de falcão europeu. Então, vocês imaginam a maluquice que esse cara tinha feito com seu laboratório. Numa bancada, falcões europeus, como mães de aluguel, incubando ovos de falcão de Maurício para aumentar o potencial de incubação. Na outra bancada, falcões de Maurício, fêmeas, incubando ovos de falcões europeus para ganhar experiência e ter mais sucesso em produzir suas ninhadas e gerar adultos. E aí, então, com isso, o número de falcões começou a aumentar, né? E ele começou a reintroduzir na natureza. E quando ele começou a reintroduzir os bichos na natureza, ele encontrou outro problema. Ele não conseguia mais fazer a suplementação alimentar. A maior parte desse tempo, ele estava completamente sozinho.
né? E ele, vocês lembram que ele subia até o ninho, levava um suprimento de carne moída, mas agora eram vários ninhos e não dava mais para fazer isso. Ele desenvolveu, então, uma maneira simples e eficiente de alimentar uma quantidade muito maior de bichos, de levar suprimento para eles. Ele pegava um ratinho, um camundongozinho de laboratório, e chegava, então, embaixo de um ninho de falcão de Maurício, acenava para chamar a atenção dos falcões e pegava o camundonguinho e jogava ele para o ar, girando no ar. Saíam os falcões que nem uma bala, pegavam o camundonguinho em pleno ar e estava feita a suplementação alimentar. O Jones soube aproveitar com muita inteligência da biologia do bicho. Não existe nada mais eficiente em pegar um pequeno objeto se deslocando rápido pelo ar do que um falcão. Falcões evoluíram milhões de anos para fazer exatamente isso. E o Jones, então, soube se aproveitar disso. Com isso, as notícias que vinham de Maurício começaram lentamente a mudar. Vocês se lembram das notícias que vinham de Maurício? Falcão de Maurício, venha conhecer a ave mais rara do planeta Terra antes que se extinga. Agora, as notícias diziam, epa, tem um cara lá conseguindo virar esse jogo. Tem um cara conseguindo salvar aquela espécie que todo mundo considerava um caso perdido, que não havia nenhuma esperança. Quando essas notícias começaram a vir, apoios começaram a surgir. Maurício Zuidlaff Trust, da própria ilha, que não tinha acreditado no início, começou a apoiar, o Peregrine Fund, o Jersey Wildlife Preservation Fund, da ilha de Jersey, no Canal da Mancha. Vários profissionais, então, quiseram se juntar ao projeto promissor, alguns inclusive como voluntários, um dos maiores especialistas do mundo de reprodução de aves em cativeiro se ofereceu para trabalhar no projeto. E nessa hora o ICBP tentou reassumir o controle, falou para o Jones, bom garoto, você está fazendo um bom trabalho aí, mas agora a gente vai reassumir o controle, dizer o que tem que fazer, nós temos todas as diretrizes e você vai seguir as nossas políticas. Vocês sabem o que o Jones respondeu ao CBP? Não exatamente nessas palavras, é claro, mas ele mandou uma carta para o CBP cujo teor era mais ou menos assim. Não. Vocês se lembram para que vocês me mandaram aqui? Vocês me mandaram aqui para fechar o projeto e desistir do bicho. Se alguém salvou o Falcão de Maurício, não foi o CBP. Se alguém salvou o Falcão de Maurício, fui eu. Agora eu vou continuar aqui, eu me demito e vou continuar aqui com os meus restantes apoios. E com isso, o Falcão de Maurício foi lentamente se recuperando, sua população foi aumentando. Em 1975, havia 23 falcões da natureza, mais cativos. Em 1996, 200 indivíduos no total. E a espécie saiu de critically endangered, da UCN, da União Internacional para a Conservação da Natureza, para endangered e depois vulnerable. Em 2001. Isso são categorias de ameaça, então a espécie saiu de uma categoria de criticamente ameaçada para ameaçada e depois vulnerável, quer dizer, uma categoria menor de ameaça. Você tem muitas espécies que passaram de critical endangered para extinta e você tem bem poucas que passaram daí para apenas vulnerável ou fora de perigo. Uma dessas foi o falcão de Maurício. E hoje em dia você tem uns 400 indivíduos e vocês podem, com toda a razão, dizer que 400 indivíduos não é muito. Isso não garante de maneira nenhuma a segurança a longo prazo da espécie. Mas comparem com a situação que o falcão de Maurício chegou a ter. Apenas 6 indivíduos na face da Terra, vocês lembram? Dos quais apenas 4 na natureza, dos quais um único casal reprodutivo. E essa espécie foi salva. Essa altura, eu acho que vocês já podem perceber a imensa admiração que eu tenho por um cara chamado Carl Jones. E depois de vários anos falando dessa história para os meus alunos de Biologia da Conservação, eu percebi que eu não fazia a menor ideia de qual era a cara do Carl Jones. Então, se vocês quiserem, vocês dão uma olhada lá em Google Images, vocês entram lá com Carl Jones, Maurício Kestrel, é bastante fácil de achar. E, bom, esse é o Carl Jones. Nada de muito especial, um cara magro, de cabelo preto, simples. Mas esse cara,
Esse cara pode botar a cabeça no travesseiro de noite e dormir pensando: eu salvei uma espécie. Eu salvei uma espécie. Porque ele salvou o Falcão de Maurício praticamente sozinho. Vocês conhecem alguma razão melhor para alguém pensar que sua vida tenha valido a pena? Eu não conheço muitas. Bom, o que nos mostra então essa história? Essa história mostra um apaixonado pelo bicho, usando toda a sua garra, toda a sua persistência, toda a sua criatividade, imaginação, enfim, todo o seu ser, para alcançar o objetivo impossível que ele tanto queria. Mostra também a importância de se basear em boa ciência e seguir suas recomendações. O Jones, todo o tempo, trabalhou com base em boa ciência, em bom entendimento do que estava acontecendo e seguindo, então, recomendações disso. Hoje em dia, que eu falo para vocês no meio de uma devastadora epidemia do COVID-19, cada vez mais essa é uma mensagem poderosamente atual e crucial para todos nós. Se basear em boa ciência e seguirem suas recomendações. Mas nós que estamos na luta pela conservação da biodiversidade, qualquer um que está nessa luta, sabe que essa é uma luta muito difícil. Sabe a situação muito ruim que está a biodiversidade hoje em dia. Esqueçam os discursos da moda, não sei o quê, mas o fato é que a situação, por qualquer indicador válido de número de espécies, de quantas espécies estão se extinguindo, de diminuição, redução de populações das espécies, das florestas vazias, da poluição, das mudanças climáticas, por qualquer indicador que vocês escolham, a situação da biodiversidade está se tornando cada vez mais crítica. E, então, eu me pergunto, será que nessa situação que nós estamos com a conservação, dá para ter alguma esperança? E um dia me peguei perguntando, e se fizesse essa pergunta para o Carl Jones? O que ele iria responder? E um belo dia eu descobri, fizeram essa pergunta para o Carl Jones. Vocês sabem o que ele respondeu? Carl Jones respondeu: if you can save the Mauritius Kestrel, you can save virtually anything. Se você pode salvar o Falcão de Maurício, você pode salvar virtualmente qualquer coisa. Essas são belíssimas palavras para a gente pensar a respeito e, melhores ainda, para a gente agir inspirado por elas. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Fernando Fernandes, por essa palestra incrível e inspiradora. E agora eu terei o prazer de abrir o nosso espaço de perguntas e respostas, onde eu terei a honra de ler a primeira pergunta, que é de Samara Kister. Como foi esse estudo prévio de mãe de aluguel para que outra espécie não rejeitasse os ovos? Desculpa, Johnny, eu estou ouvindo você muito mal. Está me ouvindo melhor agora? Agora está melhor. Então, a pergunta da Samara foi: como foi esse estudo prévio de mãe de aluguel para que a outra espécie não rejeitasse os ovos? Alguém pode repetir a pergunta para mim, por favor? Estudo prévio... A pergunta dele é de... Na verdade, a minha pergunta é: como foi esse estudo prévio da mãe de aluguel para que a outra espécie não rejeitasse os ovos? Ah, sim. Não houve um estudo prévio. Na verdade, a mãe de aluguel foram as fêmeas. As mães de aluguel foram as fêmeas do falcão europeu, Falco tinunculus, que foram colocadas para incubar os ovos de Falcão de Maurício, para aumentar a quantidade de ovos que o Carl Jones conseguia incubar em cativeiro. Agora, a outra coisa que ele fez é que, talvez a pergunta se referisse mais a isso, é que ele botou as fêmeas de Falcão de Maurício incubando
doando ovos de falcão europeu para que elas ganhassem prática. E isso não é baseado em um estudo prévio específico do falcão de Maurício, mas em estudos de várias aves que mostram que o sucesso de incubação dos ovos tende a aumentar com a experiência de uma ninhada para outra. Então, ele utilizou um princípio geral, um princípio que acontece com muitas aves e que ele fez uma aposta que foi bem sucedida, que esse princípio deveria se aplicar também ao falcão de Maurício. Na verdade, muitas vezes, quando você tem um bicho que nasceu em cativeiro e passou a vida inteira em cativeiro, é muito complicado, às vezes, você botar um bicho desse na natureza e você achar que ele vai ter sucesso, que tudo vai correr bem. Então, a ideia dele foi justamente dar um pouco de experiência para essas fêmeas de cativeiro para que elas tivessem mais sucesso na hora de serem soltas para poder reproduzir também na natureza. Muito obrigada pela resposta. A nossa próxima pergunta é da participante Ananda e ela comentou: Ananda Palestra, como lidaram com as populações de espécies exóticas que estavam ameaçando a integridade das populações do falcão, como o macaco asiático e o mangusto? Sim, o Jones lidou com isso por remoção mesmo. Ele fazia captura, na verdade, do macaco, eu não sei muito bem como ele fez, mas com o mangusto, que era um problema muito sério, até porque o mangusto escalava os penhascos onde os falcões faziam ninhos, com o mangusto ele utilizou armadilha de captura viva, armadilha de captura viva e remoção do bicho, né? Então, dessa forma que ele conseguiu lidar com isso, né? Eu imagino que eu saiba, nem o mangusto e nem o macaco asiático foram erradicados de Maurício. Os dois ainda estão lá. Então, o que aconteceu foi que a população desses bichos, pelo menos do mangusto, o Jones controlou até o quanto ele conseguiu, e à medida que ele conseguiu aumentar bastante a população de falcões com bichos vindos de cativeiro, eu imagino que um pouco de predação sobre os falcões deve ter continuado ocorrendo, mas, de qualquer forma, o bicho já foi, pelo menos, capaz de aguentar essa provável predação que deve ter continuado ocorrendo. Fernando, só para fazer uma adição, o Carl Jones, recentemente eu tive numa conferência que ele estava presente também, até tive a oportunidade de falar que você contava sempre a história dele. E ele disse que eles continuam até hoje fazendo intervenções, inclusive a população do Falcão de Maurício recentemente teve uma queda, né? Então, ele chegou a ter 1.000 indivíduos e voltou ao estágio a um estado de conservação com mais atenção, porque ela voltou em perigo, porque diminuiu para 400 animais, mais ou menos, recentemente, por conta da perda de habitat, e agora, não me lembro, acho que foi endogamia também. Então, de fato, uma lição que ele explicou lá durante a conferência de reintroduções foi que esse trabalho é um trabalho contínuo de longo prazo. Então, não foi simplesmente o sucesso que ele teve lá atrás, não significa que foi um sucesso da reintrodução como um todo. Ele continua até hoje, eles continuam suplementando vários desses animais, fazendo trabalho em cativeiro e também acompanhando os animais na natureza. Obrigado, Marcelo. Bom, a próxima pergunta é da Yara, que a pergunta é: como ele conseguiu ganhar tanto tempo? Como ele conseguiu os recursos para esse processo? Ele no início ele foi enrolando, eu não conheço exatamente todos os detalhes da história, até porque não se contam todos os detalhes no artigo científico. O artigo científico vai contar mais os resultados do que como foi esse processo todo. A maior parte dos detalhes que eu contei aqui vem do livro A Canção do Dodo, do jornalista David Quammen,
que visitou o projeto do Carl Jones, conversou com ele, conta boa parte dessa história. Então, assim, as coisas sobre o processo, como foram feitas as coisas, a fonte principal é o Kwame. E o que eu acho, quer dizer, na verdade, a história que eu contei, que parece curta, é uma história que demorou 2 décadas, basicamente, como o Marcelo acabou de acrescentar, o falcão necessita de manejo até hoje, é um bicho que está sendo cuidado até hoje. Então, o que aconteceu, eu acho, foi que no início ele ficou com essa coisa, com essa enrolação de que não conseguia fechar o projeto, e à medida que o CBP foi percebendo que as coisas estavam começando a dar certo, o CBP foi tolerando que ele ficasse lá, e ele foi conseguindo, com aqueles apoios que eu falei que ele foi conseguindo, aquilo também foi gradual. Ele conseguiu primeiro do Mauritius Wildlife Trust, depois do Peregrine Fund, depois do Jesse Wildlife Preservation Fund, ele conseguiu vários apoios que foram se somando. Então, com isso, ele foi conseguindo se manter, né? E à medida que começou a espalhar a notícia que o projeto estava dando certo, nem mais o CBP queria fechar o projeto e os apoios começaram a ser maiores. Depois vocês lembram que houve um momento que o CBP quis reassumir o controle e fazer tudo da maneira que eles queriam, e aí o Carl Jones falou, não, vocês estão fazendo tudo errado, deixa eu ficar aqui que eu estou fazendo a coisa certa. Bom, a nossa próxima pergunta é do Igor Vieira, e ele pergunta, é uma metodologia comum aves incubarem ovos que não são seus, de outra espécie? Sim, sim. É uma metodologia relativamente comum em conservação. Na época que o Jones fez isso, que foi início da década de 80, eu não sei quão comum é essa metodologia. Talvez o Marcelo saiba melhor do que eu. Mas vários outros estudos têm usado essa técnica que é chamada foster breeding. Então, botar uma outra espécie para incubar os seus ovos, muitas vezes você precisa disso porque você não tem muitos indivíduos da espécie que você quer conservar. Então, outros estudos fazem isso, sim. Outros trabalhos de conservação fazem isso. Eu só não sei até que ponto o trabalho do Jones foi um dos primeiros a fazer isso ou não. Marcelo talvez saiba melhor do que eu. Não, disso eu não sei, Fernando. Na verdade, até estou estudando um pouco sobre isso por conta da reintrodução das araras que a gente pretende fazer, mas não sei muito detalhe, não. Na verdade, eu conheço pouco de aves, mas... de fato, tem alguns exemplos, e todos os que eu sei são posteriores ao caso do Carl Jones, mas tem alguns exemplos de que se faz isso mesmo, de usar outra espécie para incubar os ovos. Uhum. Bom, a próxima pergunta também é do Igor, e ele pergunta como foi a reintrodução desses animais. Os animais foram reintroduzidos aos poucos, na verdade, tinha 3 populações originalmente do Falcão de Maurício, tinham sobrado 3 áreas florestadas, como ocorre na maioria dos casos, nos maciços montanhosos. Então, quando o Jones começou a intervir, 2 dessas populações já tinham sido extintas. E só restava uma numa localidade chamada Black River Gorges. E ele começou a trazer indivíduos de cativeiro e soltar em Black River Gorges, aos pouquinhos, esses bichos, depois de treinamento em cativeiro, e soltou eles lá. E eles, então, estabeleceram ninhos nos penhascos, e o Jones acompanhou esses ninhos nos penhascos, levando suplementação alimentar para esses bichos, né? No início, escalando os penhascos, e depois, conforme eu falei, ele desenvolveu uma maneira mais eficiente, que foi jogando um camundonguinho branco para o ar, né? Uma maneira absolutamente intolerável, inaceitável, que, afinal de contas, eu trabalho com roedores, né?
Mas, enfim, ele conseguiu com isso aumentar a quantidade de bits que ele suplementava e depois, com o passar do tempo, quando ele já tinha um número relativamente seguro de falcões numa única população, em Black River Gorges, aí ele fez, então, a reintrodução da segunda população em bambus e depois a terceira em moca. Para aí também ter a segurança de que se uma dessas se extinguisse, você ainda teria as outras. Mas primeiro ele assegurou que tinha um número seguro numa. Então foi assim, foi um processo novamente que durou vários anos, né? Um processo gradual que durou vários anos. Nessa altura ele já tinha pessoas que ajudavam ali no campo, né? Para transportar os bichos e soltar. Então foi mais ou menos assim que aconteceu. Bom, a próxima pergunta é de um participante que pergunta assim, com relação à variedade genética, tem algum meio de minimizar os efeitos de gargalo causados pelo baixo número de indivíduos fundadores? É, essa é uma ótima pergunta. Na verdade, eu acabei não mencionando isso porque eu tive que fazer o que eu chamei no início de uma mini palestra, né? Uma palestra de 20 minutos, uma palestra curta. Então, não quis entrar muito nesse aspecto. Mas o Jones, ele no início enfrentou problemas de pobreza genética com o falcão de Maurício, porque ele, afinal de contas, estava reproduzindo em cativeiro indivíduos geneticamente muito próximos, e ele teve problemas de inbreeding, e esses problemas se traduziam em problemas no oviduto das fêmeas, que os ovos nasciam defeituosos, os ovos saíam defeituosos e não vingavam, os filhotes não vingavam. E ele acabou conseguindo lidar com esse problema, remover esse problema, através de seleção artificial em cativeiro, através de excluir da reprodução aquelas fêmeas que tinham essa malformação no oviduto. Então, conseguiu eliminar esse caráter e, então, lidar com esse problema. É claro que deve ter havido outros efeitos de endocruzamento no falcão de Maurício. Agora, de qualquer forma, uma coisa que se pode notar com essa história e com várias outras em biologia da conservação é que você tem vários exemplos, o falcão de Maurício é um só, é o segundo mais extremo, mas você tem o Black Robin da Nova Zelândia, que você teve a espécie inteira reduzida no planeta a 5 indivíduos, dos quais apenas uma fêmea e 4 machos, dos quais a fêmea reproduziu com apenas um macho, né? Então, em certo momento, a espécie estava reduzida a um casal reprodutivo, e 3 indivíduos que não reproduziam, e o Black Robin foi salvo, também está numa situação um tanto melhor. Condor da Califórnia chegou a ter 15, elefante marinho da Califórnia chegou a ter 20 ou 30, e por aí vai. Então, você tem um monte de espécies que você sabe que foram reduzidos a números muito pequenos, bottlenecks, que a gente chama, né? Gargalos extremos, e conseguiram recuperar depois, apesar da sua pobreza genética. Então, eu não estou dizendo, não me interpretem mal, eu não estou dizendo de maneira nenhuma que não haja problemas devido à pobreza genética e que indivíduos não sofram de malformações e não sofram de problemas. Eu estou falando que, na maioria dos casos, se você está falando em extinção de espécies, as espécies, felizmente, parecem ser mais resistentes à pobreza genética do que se acreditava em biologia da conservação até algumas décadas atrás. Você tem vários exemplos de espécies que conseguiram passar pelo momento mais extremo, apesar de extrema pobreza genética, e hoje está aumentando a população de novo. Então, isso talvez seja uma resposta. Desculpa, mas eu me lembrei de uma coisa aqui também que seja que talvez fosse relevante e que eu estava esquecendo, mas acho que para o dia de hoje é relevante, tristemente. Ontem, claro, nós tivemos a triste notícia, que eu não sei se vocês ouviram falar, do falecimento de Michael Soler. Michael Soler é o pai da biologia da conservação, o pai da nossa ciência. Então, pessoa que, de certa forma, inspirou todos nós, inspirou o Carl Jones, inspirou todos nós, né? Então, eu queria também fazer dessa mini palestra uma homenagem, além da Luísa Pinho Sartori, naturalmente, que vai ser sempre uma homenagem a ela, eu queria também fazer dessa mini palestra de hoje, desse nosso debate, uma humilde homenagem a Michael Soler.
Fernando, muito bem colocado. Na verdade, por conta do tema da palestra, acabou que a gente não mencionou isso, mas boa observação. De fato, uma perda enorme para a gente, insubstituível. E, Fernando, com relação à questão da endogamia, parece que está tendo algum tipo de consequência atual na população, eles não sabem precisar como. Eu vou ter que buscar essas informações mais recentes, mas eu me lembro dele ter mencionado que o inbreeding estava sendo um problema para essa redução populacional. Então, talvez tenha voltado justamente essa questão das fêmeas estarem produzindo, ter a parte do aparelho reprodutor afetado de forma a produzir ovos defeituosos, né? Então, eu realmente não sei com detalhes isso, porque a nossa conversa foi de 5 minutos, literalmente. Mas ele falou do inbreeding. Então, vamos para a próxima pergunta. Como a gente já está chegando no horário, a gente vai deixar só mais duas perguntas, apesar de a gente ter recebido várias, e a gente agradece muito a participação de todos que mandaram as perguntas para a gente. Só que a gente tem horário, então a gente vai selecionar mais duas aqui para poder fazer e caminhar para o encerramento. Então, a próxima pergunta é do Fábio Pena Spinelli. E ele diz, Fernando, se possível, gostaria de saber como está a situação da reintrodução dos guaribas e cutias aí no RJ e quais deveriam ser os próximos passos para a refaunação. Obrigado pela pergunta. A situação é assim, difere para cada espécie. A primeira espécie introduzida, as cutias, elas estão muito bem, obrigado, mandam lembranças. A população está razoavelmente bem estabelecida, parece estável, não parece ter problemas maiores. Estão dispersando sementes de várias espécies de árvores, são responsáveis pela germinação de plântulas, ou seja, a reprodução de espécies de árvores. Então, ecologicamente, estão funcionando muito bem. Os bugios estão com bastante problema, porque a gente teve problema de interação indesejada com visitantes, bichos muito acostumados a cativeiro, que interagiram muito com pessoas, para risco deles e das pessoas, e tiveram que ser retirados alguns. E depois nós tivemos um problema muito sério com a febre amarela. A febre amarela impediu que a gente conseguisse reintroduzir mais bugios. Agora, recentemente, nosso parceiro, a Fiocruz, desenvolveu uma vacina em cativeiro para febre amarela para os bugios, mas antes que a gente pudesse reintroduzir bugios vacinados, que seria um grande passo, aí veio a Covid-19. Então, os bugios estão numa situação ainda bastante delicada, a gente não pode ter certeza que a reintrodução deu certo, a gente tem um casal, basicamente, com 3 filhotes, então, esses 5 indivíduos, esse pequeno grupo, é o que a gente tem nesse momento, e a gente espera em breve que a situação melhore e que a gente possa reintroduzir indivíduos vacinados para a febre amarela. E aí eu acho que é um game changer. Aí acho que a reintrodução dos bugios pode decolar. Nós estamos também com os jabutis reintroduzidos já, a terceira espécie. É uma quantidade razoável, parecem, de modo geral, estar andando bem, embora a gente tenha tido que interromper o processo novamente por causa da Covid-19. E o próximo passo, que vai ser um passo coordenado principalmente pelo Marcelo, vai ser a reintrodução da arara canindé, que vai ser, então, a nossa quarta espécie, próximo passo. O quinto deve ser a iguana. Esses são os passos para tentar, dentro do possível, até o ponto possível, refaunar, ou seja, reconstruir a fauna de vertebrados da floresta da Tijuca e suas interações ecológicas. Fernando, só para complementar, acho que a tua fala foi muito boa, no sentido de que os bugios, ainda que a gente tenha um número pequeno, né, tinha sobrado um casal apenas, esse casal não depende mais da gente, né? Então ele se alimenta sem suplementação alimentar desde que eles foram soltos, e esse casal teve 3 filhotes, e esses filhotes estão bem, então assim, é um sinal que a floresta é capaz de receber mais bugios quando possível for.
O problema todo que a gente teve realmente foi com a febre amarela e agora com o coronavírus. Então, a ideia é que, assim que possível, a gente transloque esses animais que já estão imunizados. Beleza. Bom, e agora a gente tem a nossa última pergunta, do Diego Gomes. E ele diz: Fernando, parabéns pela palestra. Como você enxerga a teoria e estudos de casos sendo dosados nos currículos de ciências biológicas? Quais são os maiores desafios para inspirar os biólogos em formação? Obrigado pela pergunta, Diego. É uma ótima pergunta, mas eu acho que talvez seja um pouco ampla. Eu acho que teoria e estudos de caso se complementam. Eu acho que o exemplo aí mostra que existem vários princípios gerais que são aplicados à conservação de espécies muito numerosas e muito diferentes, e que servem para um monte de casos. A gente precisa de princípios gerais, precisa de teoria e modelos gerais. Por outro lado, modelos gerais não têm muita capacidade preditiva. Para você ter capacidade preditiva para usar para o manejo de uma espécie, você precisa de modelos específicos, que parametrizados com coisas medidas na população em questão. Então, você precisa das duas coisas, você precisa tanto dos princípios gerais da teoria ampla, como de modelos específicos baseados em estudos de caso e estudos de caso, né? E quanto à motivação para a conservação, eu acho que a gente precisa muito justamente conhecer mais as coisas, quer dizer, acho um truísmo em conservação muito verdadeiro, aquele você só protege o que ama e você só ama o que conhece. Então, a gente precisa ter esse contato e precisa puxar pela nossa biofilia, amor pelos bichos e boa ciência. Eu acho que conservação é razão e emoção. Eu acho que a gente precisa das duas coisas. A gente precisa amar os bichos e a gente precisa de boa ciência para conseguir conservar eles bem. Conservação é uma atividade maravilhosa que mistura toda a nossa emoção e a razão. A ciência também. Vocês estão conseguindo me ouvir agora? Agora sim. Sim. Pode falar. Agora sim. Nossa, obrigado. Desculpe, pessoal, por esse pequeno problema técnico que eu tive no áudio. Então, essa foi a nossa última pergunta. Estou encerrando esse espaço de perguntas e respostas e queria estar agradecendo a todos que participaram, principalmente ao Dr. Fernando Fernandes e ao Marcelo, e principalmente ao Instituto Luiza Pio Sartori, que está sempre aqui conosco nos prestigiando e nos ajudando. Então, muito obrigado aos participantes. Eu queria passar a palavra para as conclusões finais, as considerações finais para o Dr. Fernando Fernandes. Perdão, passou a passagem, palavra para? As considerações finais. Eu mesmo. Para você mesmo, Fernando. Obrigado, tá, Fernando? Obrigado mesmo pela oportunidade de compartilhar com a gente essa história tão bonita e de tanta esperança que traz para os alunos e para os profissionais que estão assistindo. Obrigado mais uma vez em nome do Instituto. Obrigado a vocês, foi um prazer estar aqui. É sempre uma honra estar colaborando com o Instituto Luiza Pinho Sartori, um prazer colaborar também com a Bissemana, é uma honra estar aqui e ajudar, então, todos nós tentarmos colocar o nosso tijolinho para ajudar a manter vivo o sonho de Luiza Pinho Sartori e também o sonho de Michael Soler. Obrigado. Gente, é isso. Chegamos ao final do nosso espaço. Eu agradeço mais uma vez a participação de todos do Instituto. Eu relembro que tanto o Instituto quanto a Biosemana tem site, Instagram. Por favor, acompanhe as nossas mídias. A gente vai ter esse espaço de novo na terça-feira que vem. A nossa pré-best está sendo às terças e quintas, nesse mesmo horário, às 5 horas. A gente pede perdão por todos os problemas técnicos que temos. É a primeira vez que a nossa BS está sendo online. Então, é uma nova experiência, tanto para a gente quanto para vocês, apesar dos nossos 24 anos aí. A gente agradece muito mesmo, de verdade, a participação de todo mundo, porque a Biosemana só acontece quando tem participantes. A gente hoje teve um pico de 207 pessoas assistindo a gente. Muito obrigada. E
É isso, a gente se vê no próximo espaço, na terça-feira que vem. Muito obrigado, Samara. Muito obrigado, Marcelo. Muito obrigado, John. Obrigado a vocês. Boa tarde a todos. Até semana que vem.